Nossa, o Luca já foi trabalhar, né? Mas fazer o quê? Eu vou logo me levantar e tudo mais, porque eu tenho que comprar novas roupas de grávida. Nossa, eu até ia no banheiro logo tomar banho, escovar os dentes. Mas antes, eu acho que eu vou ir comer alguma coisa, até porque eu tô com muita fome. Uai, que é isso? Oi, amor, aqui é o Luca e desculpa, tá? Por causa de ontem. Você tem total razão em ficar brava comigo, tá? Deixei esse café da manhã pra você. E me desculpa de verdade, amo muito você e também vou voltar mais cedo hoje do trabalho, tá? Tchau, te amo. Ai, o Luca é um fofo mesmo, né? Eu te perdoo, meu amor. Não tem nem como eu não perdoar depois disso, né? Muito fofo da parte dele. Eu fiquei com raiva, gente, foi por causa que ele simplesmente perdeu a aliança dele. E eu sempre falo pra ele tomar cuidado com esse tipo de coisa, que são coisas que sentimentais e tudo mais. Mas ele não toma cuidado, aí eu fiquei bem brava com ele, reclamei com ele. E ele, enfim, aí fez isso, eu perdoo ele, mas ele tem que comprar uma aliança nova. Até porque não ficar andando sem aliança, não. Hein? Ai, meu Deus do céu, o que eu faço com esse Luca, viu? Enfim, eu vou comer e tudo mais, até porque esse aqui é muito bom, eu já comi quando eu viajei com ele. E é isso mesmo, eu vou trocar de roupa e tudo mais, aí eu já volto com vocês. Bom, gente, tô quase pronta, só falta arrumar meu cabelo, que está um fuá. Ai, meu Deus, viu? Porque pra quem não sabe, meu cabelo é cacheado, não é liso como eu apareci aqui antes pra vocês. E bom, né, eu vou me arrumar aqui e é isso. Bom, gente, já estou prontíssima, me arrumei toda e tudo mais pra ir às compras, né? E bom, eu vou logo adiantando a vocês que no final desse vídeo eu vou dar um aviso bem importante. Que um pouco vocês vão ficar felizes, outros nem tanto, mas pra mim é uma coisa bem importante, compartilhar e tudo mais. Enfim... então vamos ao shopping e quando chegar lá eu volto com vocês, tá? Bom, gente, acabei de chegar aqui e tem muita roupa bonita, muitos acessórios, colar, anel. Também tem algumas coisinhas de bebê, mas eu acho que eu vou deixar pra comprar no enxoval do bebê, né? Porque como ainda não sei o sexo, então fica meio ruim e tudo mais. Mas enfim, tem muita roupa fofa, tem muita roupa bonita. E eu vou comprar bastante, tá? E lógico com o cartão do Luca, que até porque eu não sou besta nem nada. Bom, pessoal, e vamos a algumas perguntas. Gente, eu recebi bastante perguntas, como do tipo: por que você parou do canal? Por que você sumiu? Por que você não posta vídeo? Não tá postando vídeo, no caso. E, gente, eu vou explicar muita coisa pra vocês, tá? E, gente, realmente já faz um tempo, né? Faz 3 meses, se eu não me engano. E, bom, eu fiquei esse tempo todo porque aconteceu muitas coisas.
Uma das coisas que aconteceu assim, muitas provas, simulados na escola e tudo mais, uns estudos que me fez atrapalhar aqui a postar vídeo, fazer vídeo, editar, fazer capa, que dá trabalho realmente, né? Quem faz isso realmente vê e sabe que dá trabalho. E, gente, a maioria das coisas foi isso. Outras foi as coisas mais pessoais. Foi mais ou menos isso. Tem muito segredo, sabe? E eu resolvi aqui fazer esse vídeo, porque eu vou voltar, tá? Eu vou voltar. Já tô editando esse vídeo, já tô fazendo capa, tudo. Amanhã eu vou postar. Que no caso, hoje que eu tô editando é quarta. Amanhã é quinta. E que é o dia que eu vou postar. Que eu ia postar na sexta, se eu não tivesse feito. Tivesse terminado. Calma aí que tô gaguejando. Se eu não tivesse terminado de editar hoje, que é quarta. Mas como amanhã é quinta, que é o dia que eu tô gravando aqui, eu vou gravar tudo mais. Enfim, vamos explicar as coisas que eu disse que eu ia falar da nossa família aqui da Avatar. Bom, tô pensando com Yasmin. Não tô pensando, eu e o Luca não estamos pensando em fazer chá revelação. Porque tá acontecendo umas coisas e tudo mais. Vamos precisar trabalhar mais pra comprar coisas pra nossa casa e pro bebê, porque nossa casa ainda está em reforma, nós mudamos, ele tá trabalhando de manhã cedo e voltando de tardezinha, assim, e vai ter que ser assim mesmo, gente, é isso, é a vida, né? E bom, vai ser esse vídeo, vai ter outros, vou começar a fazer mais vídeos, que vai ter dias que eu vou ficar em casa, e vai ser isso mesmo. Então, beijos, e esse foi o vídeo, gente. Amo muito vocês, obrigada, porque eu tava vendo esses dias e tem vídeo meu de alguns meses atrás que está com 21 mil visualizações. Eu tô muito feliz com isso, muito obrigada de verdade, tá? Também tem outro que é como editar essa personagem, mas tá com 3, alguma coisa mil. E muito obrigada, gente. Eu amo vocês muito. E se não fosse por vocês, eu já teria desistido do canal. Mas é isso. Beijos!